the bone. Não há necessidade disso. Bem-vindos de volta. Que saudades que eu tinha vossas. Ainda se lembra deles? Bem se lembra, o Bruno Rosa participou na edição de 2018, chegou à final, esteve quase a ganhar, e depois participou na Batalha de Jurados, chegou à final, esteve quase a ganhar. Fogo, tramado. E depois o Miguel Tirapicos participou com o João Pataco e foram os vencedores do Got Talent Portugal 2020. Portanto, vocês na verdade foram todos vencedores. Porque o Bruno nunca deixou de estar nessa equipa. Agora já retomaram o fogo, já podemos falar um bocadinho. Já. Olá, boa noite. Olá. Que grande número. Faz parte de um projeto chamado O Laboratório. Bruno? O Laboratório é a nossa companhia, eu e o Miguel e a Mónica. É uma companhia de circo que temos agora um espaço cultural em Lisboa, um espaço dedicado à formação artística e à apresentação de espetáculos. E é um espaço aberto a todos e... muita coisa bonita para se ver e para se fazer. Na Expo, na Expo, na Expo. E os espetáculos que agora estão em cena são? Verdade, agora dia 6 de Abril vamos ter a segunda edição do Art Friendly, que é um espaço, é um palco aberto a vários artistas, desde artistas plásticos, cantores, atores, bailarinos, acrobatas, todos. E estamos em cena no Arena Lounge do Casino Lisboa, de quarta a sábado, às 22 horas, com entrada livre. Por isso apareçam. Vintage Glam. Bruno, como é que o Got Talent contribuiu para o teu percurso, para a tua carreira? Essencialmente, e falo por mim, eu acho que este formato e este programa é das coisas mais desafiantes que nós podemos ter. E é bom estarmos aqui e termos esta liberdade de podermos criar, podermos apresentar, mostrar quem somos ao mundo. Somos tantos e somos tão bons e eu acho que isto é a essência para nós conseguirmos criar, conhecer-nos e apresentar estas coisas que todos estão aqui a fazer incrivelmente bem. Tantos tão bons, tu para mim sempre foste vencedor, como tu sabes, porque de facto é depois um detalhe, não é? Não, naquele momento não ganhar, mas para mim tu sempre foste vencedor. Miguel, que conselhos é que tu darias a quem está agora na posição em que vocês já estiveram? Definitivamente sejam leais àquilo que é a expressão artística deles, porque eu acho que se todos... formos de encontro àquilo que somos artisticamente, vamos sempre parar a um bom porto. E eu acho que nós conseguimos aquilo que conseguimos porque somos fiéis àquilo que nós somos enquanto artistas. E nós somos uns privilegiados por vos termos aqui uma vez mais no palco do Got Talent. Somos a vossa família, voltem quando quiserem. Bruno Rosa, Miguel Tirapicos!